Embaixador Japão e Timor-Leste, quartani, hasoru mal ho sefe estado, juziram zorta, ho di qualia, con aba cooperação bilateral entre Timor-Leste ho Japão. Diplomata ni hateten, se apoio na fatin adesão Timor-Leste nian ba ASEAN, li husi capacitação recurso humano nomos iha área bo governação no área sira seluctan. To renew our commitment for development cooperation in Timor-Leste and towards the nation building of the country, one thing. And secondly, we would like to send our message that we would like to continue our commitment to support for the accession of Timor-Leste to ASEAN. Japan was the long-standing supporter for the accession of Timor-Leste to ASEAN, so we'd like to strengthen our cooperation towards this goal. Durante sua remuneração, embaixador Japão relata Baramu Zorta, quando a visita ministro Estado Relação Exterior Japão Nian, mas a Timor-Leste, neve matir agenda e aloro nem fulangne, nune durante governante ne a Timor-Leste, se a soro líder órgão soberano sira hanes presidente da República, presidente Parlamento Nacional, primeiro-ministro, nomos ni homólogo ministro negócio estrangeiro no cooperação, o de colia quando a cooperação bilateral entre Timor-Leste e o Japão. Adereto Ximenes, bem-vindo Ximenes, Jemen.